Hoje temos o desafio mais insano que eu já fiz no Bomba Pet. Vou jogar ele por 24 horas e o objetivo é simplesmente ganhar o Mundial pro Palmeiras. Pra isso, no modo Master League, já selecionei o Verdão. E o time do Palmeiras que eu tenho é esse aí da tela. Sei que já tem negociações rolando, mas é esse time. Poderia buscar até o Neymar aqui no Al Hilal, mas calma lá. O editor do jogo é tão sacana que ele tirou o Palmeiras da Libertadores. Ou seja, vamos ter que jogar duas temporadas inteiras. Pra quem não tá ligado, esse é o Bomba Pet J League e a parada é muito mais difícil. A gente começou jogando com esse elenco atual do Palmeiras, foi dando mais ou menos até chegar o duelo contra o Corinthians. Contra o Timão, a gente começou na jogada do Rony, olhando pro meio, Breno Lopes. Eu deixei ele de titular, mas o cara não tava querendo fazer as decisões que ele fez no passado. Uma outra chance que tivemos foi na arrancada do Rony. Ele é muito apelão em velocidade no Bomba Pet. Meteu ela na frente, mas o Cássio pegou. A parada era fazer jogada naquele canto que o Corinthians não marcava de jeito nenhum. Olha só o Piquerez tocando pro Dudu. Chega o camisa 7, craque do time, bola na rede, pai. O Palmeiras estava vencendo e ó, o Dudu tem tatuagem. Mais uma arrancada do Rony rústico, linha de fundo, pai. Olha tanto de corintiano na frente. A gente viu o Piquerez, ele limpou e bateu pra fora. Era o primeiro derby e o Corinthians, mesmo com um time muito mais fraco, tinha raça, né? A fiel torcida tava empurrando os caras. O Dudu tentou tirar e quase fez um pênalti. Ou melhor, ele fez o pênalti. Olha só que até o árbitro tem face aqui no jogo. Na batida veio ali o camisa 28, o Adson. Ele já vazou do Corinthians, mas aqui tá meio desatualizado, né? E ele faz o gol do empate. Mas tínhamos o Dudu e na jogada de categoria dele ele limpou todo mundo e falou: Rony, faz e me abraça. Eis que o travessão não deixou o Rony abraçar o Dudu. Eis que numa chegada do Zé Rafael ele acerta um pombo sem asa e o Palmeiras consegue vencer na Neoquímica Arena e vai começar a subir na tabela. Ou será que o time era líder? O time com 13 partidas do Campeonato Brasileiro estava apenas lá na 11ª colocação. Foi quando eu percebi que sim, a gente tinha que buscar reforços. Olha só que o Gabigol aceitou, mas o Arrasca e o Hulk tinham recusado. Veja só que é muito difícil, mas o Bruno Henrique aceitou. Fui tentar o Cristiano Ronaldo, mas ele ia se aposentar no Al Nassr. Eis que nenhum dos dois quiseram vir pro Palmeiras. E o Haaland muito menos, ninguém queria vir pro Palmeiras. Aí só tinha mais uma chance de garantir a vaga pra Libertadores, jogando a Copa do Brasil. No Bomba Pet ela acontece só no fim da temporada, que já tinha acabado com o Flamengo campeão. E olha só onde a gente ficou, 13º, quase rebaixado. Eis que chegamos nas quartas de final e já tinha um jogaço contra o Bragantino. Eu tava com o Bruno Henrique e o Gabigol no ataque junto com o Rony, Dudu e o Rafael Veiga armando as jogadas. Aí o Rony dominava, tocava, o Murilo tava ali no meio rolando pro Bruno Henrique. Olha só a jogada do BH27. Ameaçou chutar, não chutava até que teve um espaço. Aí um corno travou o chute. Bragantino respondia, tentava na linha de fundo, o Marcos Rocha não sobe. Aí eu decidi lançar o Bruno Henrique e falei, vamos usar o Speed BH. Ele acelerou no talo, chegou o goleiro, rolou pro Rony e saiu pro abraço. Agora é sim um raiz PS2 eterno. Segundo tempo tinha o BH e o Gabigol, os caras do Flamengo agora no Palmeiras. Bola pro Veiga, aí tem que pegar no craque do time. Um golaço de fora da área. Agora chupa quem tava comentando que eu não sabia jogar Bomba Pet. E acabou o jogo. Veiga e Rony não adianta. Os jogadores do Palmeiras vão ser decisivos. Enquanto isso, a Libertadores desse ano tinha sido vencida pelo Fluminense, assim como na vida real. Só que aí no Mundial, o Fluminense perdeu nas semifinais e o PSG que foi o campeão. E nesse exato momento, estávamos já nas semifinais da Copa do Brasil e olha só contra quem. E o Flamengo recuperando jogadores que já tinham ido embora há muito tempo. Olha só o Marinho, mas agora o Gabigol tá com a 9 e eu dei a 27 pro BH. A arrancada veio com ele, eles queriam fazer, a gente tentou tirar a bola e acabou cometendo o pênalti.
Só que o mais curioso é que no replay foi dentro da área, mas o juizão acho que não. Ele entendeu como falta e já ficou aí uma polêmica. Aí eu pensei, cara, eu tenho que fazer esse gol no contra-ataque Flamengo com o cara ali, Luiz Araújo, machucado, fora sendo atendido, a gente tinha uma a mais. E o Gabigol queria fazer o gol. Ele é danado. Negócio de lei com ex é com ele mesmo. A lei do ex aí, ó, Palmeiras 1-0. E bola lançada pro Pedro, saiu na cara do goleiro, o Everton defende. No intervalo, o Cebolinha tava olhando pro nada e pensando, cara, eu não tô jogando nada. E o Pedro falou, não tá mesmo, tem que jogar mais. Aí ele falou, tá bom, vou ver se eu consigo. Daí então o Gabigol resolve fazer o que ele não faz ultimamente, que é correr. Ele arranca, chega na linha de fundo, olha pra área e bate essa bola aí, mano. O Felipe Luiz resolveu não se aposentar mais, ele tá aqui de novo. Daí a gente consegue achar espaço quando o Flamengo vai pro tudo ou nada, no desespero, querendo empatar o jogo. O Dudu acerta um chutaço, mas aí o Neneca, ele não toma gol, ele defendeu. Bola lançada pro Bruno Henrique, o Speed BH dá aquela acelerada. Mas olha só quem tá acompanhando ele, não pega também. Bola pro Gabi, do Gabi pro Dudu, pro Hugo. Hugo Neneca. E parecia impressionante, mas o Flamengo começou a querer chegar também. A gente não definia a parada. Aí o Vidal voltou também pro Mengão. Ele tentou o passe, o Marcos Rocha pega, o juiz olha no cronômetro e fim de papo. Estamos na decisão da Copa do Brasil. É a única chance de chegar na Libertadores do ano que vem. E quando você acha que tá definida essa Copa do Brasil, a gente tem um duelo dificílimo. É clássico contra o São Paulo e o sorteio deu Morumbi pra essa decisão. Mas tinha Zé Rafael, ele toca pro Ronizinho, Ronizinho pro BH, pro Gabigol, aliás. E aí, mano, é golaço, né? Tabelinha de PS2 chupa pra quem tava me criticando. A gente fez gol, irmão. Tá achando o quê? Mas o Palmeiras não desistia, aliás, o São Paulo, né? Eles chegaram ali, o Piquerez já desarmou e falou, agora já era. Vou tocar no Veiguinha, ele adianta pro Zé. O Zé vem na arrancada, tem o Gabigol, tem o BH, tem também o Rony chegando. Eu vou tocar pro Rony. Mas aí, cara, o Rony olhou, devolveu pro Dudu. O Dudu vai tomar banho depois, porque ele perdeu essa jogada. Mas conseguiu cavar a falta. Na cobrança de falta ele falou, se eu errar eu mudo meu nome, eu vou jogar lá no São Paulo. Aí ele preparou, bateu e ele vai fazer o que o Caio Paulista fez. Mais uma chance que a gente teve na partida, o Gabigol carregou, tocou pro BH, o BH pro gol, mas aí tava o Jandrei. Eis que o Bruno Henrique perde a paciência pra tentar matar o contra-ataque, ele vai de porrada, hein? Chamou ali, tomou um vermelhão na cara, Palmeiras agora com um a menos. Isso porque o time tava com um a menos. E olha só essa jogada do São Paulo. Na bola com o Dudu, ele tocou pro Gabi. O Gabi carregou, olhou e deu uma bambuzada nela. Jandrei mandou pra escanteio. A gente seguia pressionando. Ronizinho veio daquele jeitinho. Tentou uma cutucada, nada, nada. Mas mandou ela pra fora. Ah, isso aí não dá. Chuta forte, meu filho. Verdade que o clima já estava tenso. Final de jogo, Palmeiras tentando contra-ataque e o São Paulo só querendo a vitória. Na cobrança rápida, olha o que o cara fez. Fim de papo. A gente conquistou a Copa do Brasil e garantiu a vaga na Libertadores. E o mais maneiro de tudo, ó, que tem sim, bomba pet é 100%, mano. Olha só essa taça da Copa do Brasil, só não tá atualizado os elencos, porque, mano, eu não baixei o mais atualizado. Mas tá maneiro, que bonito. Olha os caras comemorando. O Yuri Alberto, acredite se quiser, ele foi o melhor jogador. O artilheiro foi o Romero e o Depena, o líder de assistências. Times que caíram, subiram, são três aqui no Bomba Pet. Olha só, o América e o Santos estão de volta, o Sport chega também. Conseguimos negociar o contrato com vários jogadores, eles seguem no time.
E aí chegamos na segunda temporada e tinha a estreia na Libertadores. Saca que o nosso grupo não era nada difícil, só tinha o Argentino Júnior, o Del Valle só joga bem na casa deles. Naquele momento o sorteio era tão louco que a gente foi jogar a última rodada do nosso grupo no Nilton Santos. E o adversário era o Argentino Júnior, mas eles estavam ali com o símbolo e o escudo do Tolima. O adversário era frágil, o Gabigol tava ligado, ele chegou, tentou, limpou, que isso, meteu um golaço, velho. Um golaço na Libertadores, já tava tirando onda o Gabi. Argentino Júnior, o escudo do Tolima, eu não entendo mais nada. E acabou que terminamos a primeira fase, a fase de grupos, em primeiro com 14 pontos, 4 vitórias e 2 empates. O maneiro do Bomba Pet é que os jogos são em único. Única partida nas oitavas, única nas quartas e por aí vai. E dá uma ligada, a gente pegou o Boca Juniors. Ah, e vale lembrar que a gente tava jogando brasileiro também, mas eu não tava nem aí. Só queria ganhar o Mundial pro Palmeiras e pra isso tem que ganhar a Libertadores. Mas olha que a gente tá na tábua da beirada. Ah, e só corrigindo, na verdade tinha jogo de ida e volta, a gente perdeu esse primeiro por 2-1 e tínhamos mais uma chance. E sim, era no La Bombonera, tínhamos que vencer por pelo menos 2 de diferença, pelo saldo de gols marcados fora, o Boca passaria com 1-0 pro Palmeiras. Mas o Gabigol, ele não se intimida, ele encara, limpa o goleiro e faz o primeiro do Palmeiras. Agora a gente só precisava de mais um, pelo menos, para levar essa vaga aí para as quartas de final. Eis que o Bruno Henrique arranca, toca de novo pro Gabi. Os caras estão dominando ali no Palmeiras. O toque foi pro Bruno Tabata. Acredite se quiser, ele tá aí no Palmeiras e ele faz o segundo pra gente. Mas nem tudo eram flores, o Boca Juniors diminuiu 2-1 com o Langone. Langone, que nome é esse? Ele pintou o Everton e bateu no canto. E aí então o jogo terminou, e tu já sabia o que ia rolar, né? Uma disputinha de pênaltis pra ver quem chegaria às quartas de final. Foi então que a partida foi pra decisão e nas penalidades, olha o Everton, pulei num canto, acertei nada, mano, sacanagem, o bagulho tava ficando louco, o Gabigol foi pra bola, bateu muito bem, aí o Dario Benedetto, ele perdeu, é mais uma disputa de pênaltis, Palmeiras e Boca, o BH fez, os caras perderam na segunda, fizemos o terceiro e vai, acabou pai, perderam 3 e a gente tá nas quartas de final. Quartas de final tava bem tranquilo, a gente encarou o Barcelona de Guayaquil, que na verdade estavam ali com o nome e escudo da Universidade Católica. E vem o Gabigol, ele tentou o primeiro no Allianz Parque. E na jogada curta de escanteio, o Bruno Henrique olhou, viu o Vanderlan, ele perdeu, mas o zagueiro da Universidade Católica meteu contra. Aí tava tranquilo, tava suave. Acabou que a gente eliminou os caras e chegamos aí às semifinais, 4-1, aliás, que a gente eliminou a Universidade com a camisa do Barcelona de Guayaquil. Mas olha só, semifinal tinha Palmeiras versus Inter e do outro lado, Flamengo e Atlético Mineiro. Primeiro jogo lá no Allianz Parque, a gente venceu, aliás, Allianz Parque não, lá no Beira-Rio vencemos por 2-0. E tinha o jogo da volta, tava uma vantagem muito boa pro Palmeiras. E ela tinha tudo para aumentar logo no primeiro lance de jogo nessa arrancada do BH. Ele rolou pro José Lopes, ele fez o giro, olhou, bateu e perdeu. Acredite se quiser. Bola com o José Lopes, dele pro Tabata. O Palmeiras chegou com tudo e essa bola carimbou travessão. Os caras quebraram o Bruno Henrique e o Flamengo já tinha o Gabigol de fora, agora tinha o BH. O Flamengo não, né? O Palmeiras, é que eu comprei 2 do Flamengo. Acabou que com mesmo 1 a menos, o Bruno Henrique querendo voltar pro jogo, a gente teve essa bola com o Mike, ó. Ele pintou pra lá, pra cá, o Bruno Henrique já tinha voltado, recebeu e quase fez. O tempo tava passando, a vaga na decisão tava praticamente garantida e o José Lopes continuava perdendo alguns inacreditáveis futebol clube. A gente fazia certo, é que o cara realmente perdia.
E acabou nisso mesmo, 0x0 no Allianz Parque, 2x0 lá no Beira-Rio. O Palmeiras estava na decisão da Libertadores. E só para não esquecer, o Campeonato Brasileiro estava praticamente no fim e o Palmeiras estava sendo rebaixado. Olha o que a gente fez, eu larguei de mão. Vamos evitar o rebaixamento e vamos seguir, ó. Decisão da Copa Libertadores. Temos que vencer o Flamengo para chegar no Mundial. Gabigol e Bruno Henrique estavam de volta, mas agora defendendo o Palmeiras. E olha como tá o Maracanã, o palco dessa decisão em jogo único. Arrascaeta e Pedro estavam tabelando, bola cruzada, veio de cabeça lá no cantinho. Flamengo sai na frente com Luiz Araújo. Foi então que o Gabigol resolveu arrancar e o cara que é ídolo do Mengão entregou esse sopão pro Rossi. Que chance! Naquele momento a torcida do Flamengo já estava gritando que não tinha o Andreas Pereira para entregar a paçoca e dar o título pro Palmeiras de novo. Mas o Palmeiras tinha Rafael Veiga. Ele começou desse jeito. Mas depois fez essa jogadaça individual e quase marcou. Eu já tava pensando em botar a thumb ali de 24 para 48 horas, porque eu teria que jogar mais uma temporada. Mas aí o Gabigol fez isso, ó. Errou também. Quando tudo parecia ir pro saco, o Gabigol recebeu nos acréscimos. Olhou pro meio, não tinha um filho de Deus, mas ele fez a jogada toda sozinho e meteu um golaço. O Palmeiras empatava com o maior ídolo do Flamengo dos últimos anos, depois do Zico. Aí o Dudu pega uma bola ali, parecendo que não ia dar em nada, consegue fazer um grande lance. A gente foi pra cima, velho. Eu não tava com medo de perder. O Dudu bateu e meteu um golaço. O Palmeiras virava, assim como daquela vez do Andreas, fazia o gol na prorrogação. O Flamengo ainda teve uma chance de ouro e fez o gol no segundo tempo da prorrogação com Luiz Araújo em arrancada. Todo mundo fazendo linha de impedimento. Dei mole demais. Ainda tinha jogo na prorrogação, tinha bola enfiada pro Bruno Henrique. O Rossi ameaçou sair, resolveu voltar. O BH fez aquela manjadinha do PS2. A gente sabe, né, mano? Aí o Dudu desperdiçou. E acabou. A final da Libertadores foi pros pênaltis. E o Pedro é o primeiro a bater, converte para o Flamengo. Gabigol para o Palmeiras. Olha aí o Luiz Araújo, bateu na gaveta. Bruno Henrique estourou ela no espaço. O Marinho tem a chance de aumentar a vantagem para o Flamengo. Ele voltou do Fortaleza. Ele vai para a bola e manda para fora. O Dudu empata. Tá disputado. Olha o quarto. Fez o Everton voltando do Bahia. Mas aí o Palmeiras tem Rafael, Zé Rafael, tem Rafael Veiga, tem todo mundo de Rafael. E vai também, ó, vai pra sexta cobrança, o Vidal perdeu. Saiu lá do Chile pra voltar pro Flamengo e dar essa carimbada. A chance era do Gabriel Menino e ele converte. Conquistamos a Libertadores, deu um trabalho danado, mas tamo lá. E tem taça também, esse Bomba Pet é completaço, é o Bomba Pet by Ricardo J League pra quem tá curioso. E quem vai levantar a taça é o Gustavo Gomes, essa taça aí tá meio grandinha, né? Deve tá pesada, ou será que não? Palmeiras é campeão mais uma vez, agora será que dá Mundial? E doideira, hein? Maurício Lemos do Galo foi o melhor jogador, o Pedro o artilheiro e da Universidade Católica o líder de assistências. E agora temos o Mundial de Clubes. Eis então que no Mundial de Clubes o Palmeiras começou nas quartas de final e a gente conseguiu uma vitória por 1x0, gol do Rony pra cima do Tim Wellington. Era um jogo bem feio e passamos para as semifinais diante do Valência e esse sim, o campeão da Champions. Na verdade, a final vai ser contra um time árabe provavelmente. A chance de Mundial do Palmeiras acontecer de verdade, o time não tinha que ficar retrancado. A gente tinha que arriscar logo de cara, não poderia ter medo de um campeão de Champions. Gabigol vinha buscando o jogo, a gente estava concentrado, a defesa estava muito bem postada e o Valência não conseguia atacar.
Até que a nossa chance veio com o Gabi. Ele soltou o pé, o goleirão defendeu. Bruno Henrique pegou o rebote e o Vanderlan me faz um negócio desse. Foi então que o Valencia lembrou que é o atual campeão da Champions League e tem um time europeu muito forte. Tentaram chegar ali, mas eu falei, hoje não, pai, hoje é sul-americano. Gabigol dominava, pegava no contra-ataque com o Bruno Henrique. Ele ameaçava para um lado, ia para o outro e quase o nosso primeiro. Era mais uma chance desperdiçada. E como todo mundo sabe, quem não faz, leva. Esse é o maior lema do futebol. Ele poderia se justificar nessa batida, o nosso goleiro defendeu, o Marcos Rocha salvou em cima do lance, a melhor chance do Valencia. Aí Gabriel Menino tocando pro Gabigol, segundo tempo já bombando, o Gabi bate bem, gramado tá encharcado, mas o goleiro do Valencia não dá dois rebotes seguidos. O jogo tava mais na base do chutão do que qualquer coisa, nada de futebol de campeão de Libertadores contra campeão de Champions. Até que o Bruno Henrique dominou essa, partiu pra cima e esticou pro Vanderlan. Era a nossa melhor chance do segundo tempo e quem sabe do jogo inteiro. Dudu escapa de um pênalti, limpa, bate, explode, volta, Gabigol também tenta. Ninguém no estádio respira nesse momento. Inacreditável as chances que a gente seguia perdendo. Aí o Valencia tinha mais uma chance, Gabriel Menino tentava travar e o Everton chegou para salvar esse chute do Eric. Torcida do Palmeiras começa a gritar o nome do goleirão. Problema que tinha mais uma cobrança de escanteio. Piquerez tira no primeiro pau, bola sobra ainda com o time europeu e no cruzamento novamente Piquerez. Sensacional, mas o que estava por vir seria ainda mais insano. Enfiada de bola espetacular pro Dudu, arrancada do camisa 7 ídolo do Palmeiras. Olha só a jogada que ele faz, é típico PS2, mas não tinha como. Era o dia do goleiro do Valencia. O jogo já passava dos 40 do segundo tempo e o Marcos Rocha tinha a possibilidade. Preferiu tabela, Rafael Veiga sumidaço no jogo, conseguiu o passe pro Dudu, que meteu um gol espetacular. Explosão no Allianz Parque, torcida não acredita, mas o Palmeiras vai chegando à decisão do Mundial de Clubes, com um golaço do ídolo Dudu. E acaba o jogo, o Valencia desacreditado, já fazendo muito mais do que os imaginavam, né? Chegar a uma final e vencer uma Champions League já foi algo histórico para eles, mas no Mundial dessa vez é o Palmeiras que vai buscar. E quando todo mundo achava que aquela era a final antecipada, vocês podem estar enganados. O Seattle Sounders eliminou o Al-Ahly e foi o nosso adversário na decisão do Mundial. Eu duvido você conhecer algum jogador que joga nesse time, mas tem um tal de Alex Roldan que era estrela. Vamos lá então, rapaziada, essa partida a gente vai jogar juntinhos aqui pra ver se a gente vai conseguir ou não esse objetivo do experimento. Tem bola rolando, hein? Vamos pra cima do Seattle. É pra gente conquistar esse objetivo do experimento. Pra quem curtiu ele, já deixa o like aí, mano. E quem é flamenguista, eu já fiz um experimento desse com o time do Flamengo. Gabriel Menino, boa bola pro Bruno Henrique, vamos que vamos, BH 27, ah cara, é a busca do Mundial, olha o Luan onde aparece, rolou pro Gabi, vai preparar, prepara Gabi, tentou, passou bonito, defendeu no rebote, tira a defesa dos caras. Segundo tempo rapaziada, olha o BH 27, vamos esticar ela pra linha de fundo, a jogadinha manjada, a do PS2, irmão. Vai sobrando pro Veiga, tomou trombada, aí o Dudu preparou, bateu, mas cara, a gente segurou isso aqui, ó. Isso aqui da barrinha, mais um chute do Dudu, foi lá por cima. Gabigol desarma aí, o Rafael Veiga vai disparando pro Palmeiras, esticou ela na frente, ameaçou, rolou pro BH 27, é hora de ir pra cima deles. Vai Bruno Henrique, agora colocado o BH, chute no R2, mas não adiantou, ela passa mano, passa muito perto, tentativa de passe ali, a gente pressionando,
Bora buscar, rapaziada. Bora buscar, time. Não deixa virar desse jeito, cara. É final de Mundial. A gente tá com dois marcando. Maluco ali conseguiu girar. Ainda bem que o Everton tava no posicionamento. Tava certinho. Vai ter bola de escanteio, reta final do jogo. Tirou Gustavo Gomes. Rafael Veiga ajudando a rapaziada também. E olha a treta, rapaziada. O juizão chegou no meio. Já separou os dois. Gabriel Menino queria dar uma meninada na orelha dele. Vamos pegar essa bola e vamos partir pro contra-ataque, hein? Tira daí, zaga. Tira daí. Tirou Estranho. Estranho demais. Na trave, Gustavo Gomes. No rebote salva. Olha o Sissoko. Meteu uma bicuda na trave, na sobra, o Sissoko bate. A gente conseguiu travar ela com o Gustavo Gomes. Tem mais um escanteio. Pode ser um dos últimos lances do jogo. Tiramos e não dá pra pegar o contra-ataque. Agora vai, agora vai. Agora é com o Dudu. Vamos lá, Dudu. É o contra-ataque do Palmeiras. Estica ela no R2. Olha como ele adianta. Vamos matar, vamos matar. Chegou, olhou pro meio. Tem opção, rolou. Ah, cara, o BH passou, velho. O Gabigol e o Bruno Henrique passaram da bola a hora que eu toquei. Termina o jogo, eu tô falando, velho. Eu tô falando que o bagulho é louco. Vamos lá pra prorrogação. Deixa eu vai pegar nessa prorroga. A gente desarmou ali, foi na bola. E a defesa dele está fora de posição. É agora, moleque, rola pro Gabigol. Perdeu. Como? Como, Gabi? Cara, ele tava sozinho, mané. A gente só apertou no quadrado. Era só chutar e sair pro abraço. Torcida do Palmeiras começa a cantar alto aí no estádio. Os caras estão tentando. Piquerez, Gabriel, menino. Tira, mas não dá bom. Agora dá. Agora dá. Bruno Henrique tenta o drible também, ó. Os caras já estão chegando travando antes que a gente pense em qualquer coisa. Nosso time também, né? A gente trava cheio na bola, cheio de vontade. Gabigol, bota o turbo. Ele tem muita velocidade, o zagueiro é lento. Vem, Gabigol! Reclamou de pênalti, foi nada. Não foi nada. A gente ia dar uma cavadinha, mano, mas não deu tempo. Bota com o Veiga. Prepara ali, tem opção. Vamos lá, Veiga. Chega junto, vem comigo, Bruno Henrique. É contigo, irmão. Olha lá no Veiga de novo. A gente vai tentando achar espaço. Tem sozinho o Dudu. Capricha, Dudu. Limpou, bateu, defendeu. Salvou o goleiro do Seattle Sanders. Aí o Dudu. Cara, vai ser agora, irmão. Vamos lá, Duduzeira. Ele é ídolo do Palmeiras. Dudu! Dudu! Palmeiras, Dudu, camisa número 7, balança, balança a rede, ele não treme, vai pra cima e solta um foguete no ângulo, prorrogação, ele tá se tornando mais ídolo do que nunca, vai entrar pra história, buscando o Mundial do Palmeiras, Dudu é o nome do cara. E vai acabar, vai acabar. Vamos lá, juizão. Acaba essa bagaça, irmão. Acaba esse jogo, fim de papo. O Palmeiras tem Mundial, sim, senhor. Pelo menos no Bomba Pet. E o de 51 que os palmeirenses consideram. Mas esse é o clima, mano. Conquistamos. Mas que é isso, velho? Deu uma canseira danada jogar aí essas duas temporadas pra chegar nisso, cara. Tá de sacanagem, mano. Quanto tempo eu levei pra gravar esse vídeo? Chutem aí nos comentários. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your... So catch me if I...